Salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Soul Fake. Bom, galera, antes de tudo eu só queria falar que eu lancei a Rede Edit 3.0 aí, a minha Rede Edit 3.0. O primeiro link da descrição é a minha lojinha, então passa lá, dá uma comprada lá se você precisa dar uma otimizada na sua internet, melhorar sua hit detection, dar uma melhorada no seu KB. Então passa lá, dá uma olhada na lojinha e compra lá porque tá bem baratinho, beleza? E no vídeo de hoje, rapaziada, eu vou estar mostrando pra vocês aí a Miami Pack Private, que é uma textura que bastante gente já pediu aí nos comentários. Já fiz alguns vídeos aí jogando com ela, mas eu nunca tinha colocado pra download nem nada do tipo. Eu não vou pôr meta nem nada, porque a textura não é minha, não fui eu que fiz. Mas deixa o like aí pra fortalecer, dar uma ajuda aí no canal, dar uma subida no feedback. E eu queria falar também que meu model UA quebrou, então provavelmente esse vídeo eu vou estar jogando bem mal. Eu tô jogando com o mouse da Logitech. Bom, então vamos lá, vou mostrar pra vocês aí a textura. Vou jogar um Skywars e um Bed Wars também, eu acho. E vamos lá então, vou mudar de servidor aqui e bora lá. Vamos lá então, rapaziada. Faz tempo que eu não jogo Skywars. Então se eu tiver meio ruim, foi mal aí. Nossa, quase que o cara me acertou bolinha de neve, velho. Ah, não. Vou colocar o Speed 10 aqui. Vou pegar esse maluco aqui mesmo. Beleza. What? Preciso muito pegar esse cara, velho. Boa, peguei. Nossa, tô jogando muito mal Skywars, velho. Tô muito acostumado a jogar pote, foquei bastante em pote aí, até meu mouse quebrar, né? Mas agora eu não tô conseguindo mais jogar tanto. Aí eu tô, sei lá, velho. Tô meio desanimado pra jogar pote, tá ligado? Beleza. Tem um cara lagadão. E aquele cara ali que eu matei. Nossa, olha o lag desse maluco. Tem uma calça aqui de Dima, bota. Opa! Não! What? O cara tava de Vanessinha, velho. Vou jogar uma regen. O cara não morreu? Agora morreu. Acho que é o Mush que tá lagado então, galera. Aí, tô com a botinha. Agora sim eu tô fudido, mas tem um cara ali fazendo ponte. Joguei uma. Beleza. What? Ah, não. Beleza, como eu tô com speed, eu acabei alcançando ele. Aí, vou ter que usar bloco, não tem projétil. Ah, não, tem um ovo. Beleza. Pra quem quer aprender aí a ganhar bastante partida, comba bastante e tal. Principalmente Skywars, né, que tem ovo e tal. Projeto é bastante importante. Posso tocar uma música? Pode. Cadê você? Achou maluco? Vamos ali. Vamos dar uma olhada ali no song dele. Faz aí, irmão. Vou até aumentar o volume aqui pra vocês. Bora. Ele tá afinando o piano dele. Bora então, rapaziada, agora nas partidas aí de Bed Wars. Eu consegui até que combar bastante na de Skywars. Eu acho que eu não vou conseguir na de Bed Wars porque o Mush começou a lagar bastante agora. Eu gravei uma partida aí, eu não consegui combar nada, ganhei ela, mas tá bem lagado o Mush, então não tá dando pra combar direito, não tá dando pra jogar muito bem. Mas enfim, eu vou ter que postar esse vídeo mesmo assim, então vai ter que ser assim mesmo, tá ligado? E já era. Tá, o cara ali já deve colocar uma proteção de concreto, alguma coisa. Eu sempre atraio uns caras desses pro meu lado. Tá. Nossa. Tá muito lagado o Mush, cara. Consegui pegar final kill. Let's go. Cara, realmente tá bem estranho jogar aqui no Mush. Sorte que tá lagado agora, porque eu teria morrido ali se não fosse o lag. Eu simplesmente cheguei no cara ali de costa, tá ligado? Eu nem tinha visto o maluco subindo ali. Teria morrido, certeza, mano. Beleza, cheguei já aqui no meio. Acho que eu fui o primeiro. Eu não sei se eu fico aqui ou se eu rusho, mano. Porque, sinceramente, com esse lag, eu acho que vale mais a pena rushar.
e tentar pegar a galera desprevenida, tá ligado? Tá, esses dois caras aqui têm cama? Ah, acabou de destruir, boa. Mas eu ia ir pra eles aqui, mano. Eu tô com pouquíssimo bloco, velho. Não dá pra ficar brincando muito aqui no meio, não. É, já era, já acabou, na real, meus blocos. Eu vou colocar aqui só uns bloquinhos pra ver se eu consigo fazer um TNT jump. Ou! Isso é permitido? Beleza, destruí a cama aqui do cara. Como aqui uma maçãzinha. What? What? What, meu parceiro? O que que você tá fazendo, meu Tá, o parceiro? Rosa ainda tem a cama, velho. Ah, não, não tem a cama não, ele só tá. Só tá vivo. Lagou. Lagou. Já até me afastei aqui. Ai, meu Deus. Aí sim, galera. Entrem aí, Mush MC. Melhor servidor, melhor servidor. Melhor servidor. É o melhor. Aí, é o melhor servidor. Bom, eu acho que o Rosa não vai ir pra minha cama. Pelo menos eu espero que eu consiga destruir a cama aqui do amarelo. E vamos que vamos. Tá, destruir a cama do amarelo. Tá, só falta a minha cama. Eu acho que eu vou me jogar, porque infelizmente a coisa mais inteligente a se fazer, né? É eu me jogar e let's go. Tá, tem o Rosa vindo. Bom, Rosa correu, né? E é isso aí, eu não sei o que eu vou fazer aqui. Eu sou o único com cama, pelo menos. O time Rosa foi eliminado. Ok. Ele primeiro faz uma torre para proteger e depois põe uma TNT para destruir a torre. Eu não entendi. Opa! Foi de base? Foi. Puxei mais um Skywars aqui porque eu acho que esse vídeo vai ficar meio pequeno, então só para dar uma complementada, né? Meu Deus, o que eu fiz? Beleza, esse cara aqui. Não sei o que ele tá fazendo, na real. Beleza. Combadinho. Mais um. Ok. Tem mais gente aqui? Tem mais gente ali no outro meio. É dois fist, mano. É dois meiozinho. Estranho. O cara tá andando de lado. Tá achando que é o Siri. É o Siri do verão. Eu queria pegar aqui o. Tá. Tá tudo bem. Tem um cara ali vindo ali. Meu Deus, o que que quebrou aqui do meu lado, velho? Deixa eu trocar aqui a armadura. O cara é o Legolas. A mancha agora tá meio lagada aqui no Skywars também. Realmente acho que não é. Realmente acho que não é lag de sala, é o servidor mesmo. Mas enfim, é isso. Agora acho que tá bom o vídeo. É nóis, galera. Tamo junto, valeu. Até o próximo vídeo e tchau.